Olha, gente, que cachoeira linda. Essa cachoeirinha aqui, ela é bem pequenininha. Aqui é tipo uma piscininha natural de ofurô, de um sítio, aqui na região amazônica, em Rondônia. É muito lindo. Fica aqui no sítio das Malvinas. É muito linda essa cachoeirinha aqui. É tipo uma massagem natural. E aqui a mata toda fechada, tem algumas pessoas ali. Opa! E aqui tem essa cachoeirinha aqui também, ó. Essa cachoeirinha não. Esse laguinho, aí vem descendo a água aqui. Olha isso aqui.